Olá, está começando mais uma edição do Jornal da TV SB Notícias. A partir de agora, eu, Nilson Araújo, trazendo para você as principais notícias da nossa cidade e também da nossa região. Neste dia 27 de junho de 2019, hoje é quinta-feira. E olha, você participa aqui junto com a gente pelo nosso WhatsApp, mandando as reclamações, as reivindicações, os problemas aí do seu bairro, da sua rua e também, é claro, né, das rodovias aqui da nossa região, das estradas. Olha aí, se inscreva no canal da TV SB Notícias, clique no gostei e ative o sininho para que a gente possa estar avisando você todas as vezes que nós postarmos um novo vídeo aqui no nosso canal. Tá certo, minha gente? Vamos lá então! Olha a notícia da Prefeitura de Limeira, um hacker invadiu e modificou o site oficial da Prefeitura da cidade de Limeira. Foi na tarde de ontem, a administração municipal afirma que trabalha para restabelecer o portal. Segundo a Prefeitura, a invasão parece ser um protesto político e o hacker não pediu nenhuma compensação para devolver o portal. Veja só, foi por volta das 3 da tarde, o Departamento de Tecnologia da Informação da Prefeitura chegou a informar que tinha conseguido restabelecer a página, mas em seguida ela voltou a ficar fora do ar, hein? Então, um hacker alerta na Prefeitura de Limeira, hein? É protesto político, mas é falar pra você, né? Cada uma, né, gente? É, são pessoas que não tem o que fazer, viu? É, se cuidasse da vida alheia, da vida deles, seria melhor, viu? Ao invés de cuidar da vida alheia. Olha, um novo empreendimento imobiliário, notícia boa, agora aqui para Santa Bárbara do Oeste, notícia boa, porque veja só, foi alvo inclusive de reclamações aqui dos nossos internautas e também dos ouvintes da Rádio Brasil. Sabe aquela área ali próximo à Rua 13 de Maio? Veja só, vamos mostrar imagens já aqui no nosso jornal, essa área aí, ó, vai acontecer aí o empreendimento, como é que é o nome lá? Portal dos IPs, é em frente ali ao Parque dos IPs, na Avenida Corifeu de Azevedo Marques, ao lado da Escola Vera Lúcia Juliato. A limpeza do terreno já foi iniciada e nos próximos dias começam as obras de infraestrutura. O empreendimento já foi aprovado, inclusive, pela Secretaria de Meio Ambiente, também para, né, da Grapoab. Olha, essa área aí foi no passado, disseram que tinha uma nascente lá, coisa e tal. Mas o que não dá para esperar é que as capivaras estavam invadindo aí a 13 de maio, fazendo caminhada junto com os moradores, né? É, olha aí, agora com essa situação diferente, creio eu que vai melhorar muita coisa. Olha, hoje tem o julgamento de Anderson Santana de Souza. Pois é, Anderson Santana de Souza, ele é acusado de matar no dia 3 de setembro de 2017, olha, com mais de 50 golpes de faca, essa jovem aqui, a Bruna que foi assassinada, Bruna Rodrigues Guzmão, 19 anos na época, foi assassinada ali próximo à sua casa na Avenida Tiradentes, né? É o famoso feminicídio, né? Feminicídio, o cara que diz que não suportaria ficar sem a mulher e de repente vai lá e comete o crime, sabe? Agora vai responder hoje, vai a júri popular aqui no Fórum da Comarca de Santa Bárbara do Oeste, 50 golpes de facadas, hein? A moça não teve... Ele marcou encontro com ela, foi por volta das 9h30 da manhã, marcou encontro com a moça. É, foi na traição, hein? Foi na traição. Ela não queria reatar o relacionamento e ele desferiu aí esses golpes de faca. Um morador de rua de 35 anos... também foi esfaqueado durante uma briga na manhã de ontem. Foi na rua João Barro, lá no Jardim dos Lírios, em Americana. O agressor também seria outro morador de rua. A vítima foi atingida no braço esquerdo. Houve aí
sangramento, perdeu muito sangue. Ele foi levado para os primeiros socorros até o Hospital Valdemar Tebaldi, também em Americana. A assessoria da Prefeitura de Americana disse, né, em nota, que o paciente deu entrada no Hospital Municipal pela manhã, estava consciente, foi avaliado pela equipe de cirurgia geral, mas que ficou em observação. Ai, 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 hein? Olha aí, você que está acompanhando aqui o Jornal da TV SB Notícias, obrigado pelo carinho, valeu! Valeu pela sua companhia! Deixa eu mostrar aqui algumas imagens, essa imagem da Avenida Santa Bárbara, veja só, hoje pela manhã, bem de manhãzinha, viu, cedinho, nossa equipe flagrou aí, ó, o tempo, céu escuro, chuviscou hoje pela manhã, mas eu vou falar mais, hein, não vai chover hoje não, não tá com cara, porque o sol já saiu, sol entre nuvens, né, vai esfriar, tire o seu casaco, o seu agasalho aí do guarda-roupa, viu? Olha aí que imagem linda. Só que imagem triste é essa aqui, ó. Veja aí, uma mancha de óleo no Ribeirão dos Toledos, aqui em Santa Bárbara. Foi visto ontem pela manhã ali no Jardim Augusto Cavaleiro, próximo à rua José João Sanz. E preocupa aí os moradores daquela região. A nossa internauta Núbia, que mora há anos ali no local, disse que percebeu, né, pela manhã essa mancha de óleo de cor escura e que está descendo o rio. Preocupados com possíveis danos no Ribeirão, poluição também, né? Eles pedem a atenção do poder público, pedem a atenção da Secretaria Municipal de Meio Ambiente. Pessoal, por hoje é só. Obrigado pelo carinho. Amanhã a gente volta em mais uma edição aqui do Jornal da TV SB Notícias. Se preparem aí, ó, psicologicamente, porque amanhã é sexta-feira, coisa boa, né? Tchau, valeu!